Stands com os melhores efeitos sonoros. Apesar de ser apenas um clique, o som do Killer Queen é muito satisfatório. Moody Blues foi muito pedido por vocês e realmente é um som muito único e bom demais. E para encerrar, vamos falar do Zawardo do Star Platinum e dessa vez vamos usar o som aprovado pelo próprio Araki. Jimmy Neutron africano.